Respire fundo. Este é um momento só seu, um espaço de acolhimento, cura e amor. Hoje, vamos repetir 108 vezes o nome Tarsila, permitindo que cada palavra toque suavemente as memórias, alivie o que pesa e ilumine o que ainda precisa ser curado. Pense em Tarsila com carinho. Visualize sua presença, sua história, seus sentimentos. Deixe que a energia do Ho'oponopono envolva tudo isso com compreensão, perdão e paz. Este é um convite para libertar, para transformar e para honrar o que existe de mais bonito no coração. Acomode-se, feche os olhos se quiser e permita que cada repetição seja um gesto de amor. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata,
eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito,
por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila,
abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata,
eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tarsila, abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Repita esse mantra todos os dias, de preferência ao acordar ou antes de dormir. Gratidão por estar aqui comigo nessa prática do Ho'oponopono. Se você quiser que eu faça uma meditação com o seu nome, deixa aqui nos comentários, eu vou adorar incluir você nas próximas práticas. Agora, se você sente que precisa de algo mais personalizado, com o seu nome e energia específica, é só clicar no link aqui na descrição para falar comigo pelo WhatsApp. E se você ama esse momento de conexão e quer aprofundar sua prática, eu deixei também o link dos meus produtos favoritos de meditação, como o Japamala. Lembre-se sempre: eu sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo.